a água veio, foi alagando, entrou para dentro de casa e não teve tempo de tirar nada. Estragou tudo, as coisas, né? Entrou dentro de casa, estragou a minha areia, cimento, né? E foi um desespero para a gente que não estava esperando. Sim, ontem ocorreu, né, uma chuva muito forte e devido ao asfalto ficou um pouco alto, né? Daí com muita chuva e alagar as nossas casas, né, a casa dos vizinhos do lado e a minha. E foi muita, né? Nossa, muita desespero por causa que, né, tava já entrando, né, dentro dos armários. Nossa, foi grande desespero. Parecem ser histórias de grandes cidades de São Paulo, Minas Gerais ou Rio de Janeiro, mas esses casos são aqui de Vilhena. Em menos de um mês, cerca de 10 casas foram invadidas pela água da chuva. Avenida Rio Grande do Norte, no setor 19, Rua 743, no bairro São Jerônimo, e por último, Avenida 1º de Maio, no centro de Vilhena. Todos os casos estão relacionados com obras de pavimentação asfáltica, seja após a conclusão ou como na Avenida 1º de Maio, que ainda está em fase de drenagem. Moro há 3 anos aqui, nessa casa aqui, nunca lagou nada. E o pessoal mexendo aqui com asfalto, eles fizeram uma valeta, né, para poder puxar terra, não sei, e alagou toda a minha casa, o meu sofá molhou a metade, está fedendo dentro de casa, não estou conseguindo arrumar. Depois da chuva, de todo o alago, aí que eles foram colocar terra para poder não ir mais água. Mas em questão, o terreiro não tinha uma terra, tá tudo cheio de terra, tá virado. E eu pedi para eles hoje limpar a entrada do portão. Aí a gente discutimos muito, eu falei que ia chamar a polícia, mas daí eles vieram e limparam, né? Que até falou, mas eles mandaram a gente fazer asfalto agora na chuva, né? Então, eu acho assim que quem pega, o engenheiro que pega, tem que ter consideração pelos moradores que moram. A gente não mora numa favela, a gente não mora dentro do rio. A gente mora bem, só que daí, né, depois de 3 anos a minha casa alagou. Um asfalto é bom, né? Todo mundo quer porque dá poeira. Mas eu queria pedir compreensão de vocês, nós, né? O asfalto tem que acontecer, mas a gente não, o pessoal que está trabalhando não tem que deixar a água entrar dentro da nossa casa. Onde é que a gente mora é bom, mas eles têm que ter cuidado, ter mais compreensão com o asfalto, com as coisas, para poder não acontecer isso. Porque se eu nem em casa não estava, eu estava viajando. Se eu não estivesse em casa, tinha acabado as minhas coisas. E quem ia se responsabilizar por isso? Ninguém, né?